Não! Eu odeio Deep Purple! Meu Deus, como eu odeio Deep Purple! Jesus, eu prefiro ir no médico e o cara virar pra mim: olha, Sr. Homer, o senhor tem leucemia no pinto e a única cura pra isso é ser penetrado por um cavalo. Beleza, eu prefiro isso a escutar um CD do Deep Purple. Porque como eu odeio essa banda! Meu Deus! Banda de velho! Banda de tiozão! O fã típico de Deep Purple é um tiozão na casa dos 60 anos, sabe? Calvo, com aquela ferradura de cabelo em volta da cabeça, né? O topo da cabeça completamente lisa, porque o tempo já fez todo o estrago que podia naquele scalpo, né? Mas o cara tem aquele rabo de cavalo muito bem cuidado, que ele exibe com muito orgulho. E todo domingo à tarde, o miserável, ele me senta na cadeira de praia, que por algum motivo tá na sala de estar dele, bota de Purple, fica escutando Smoke on the Water, ou sei lá o que mais essa banda fez, e fica relembrando do verão de 1977. O cara tá lá: ah, esta música me faz lembrar de quando viajei para Ubatuba em uma Kombi, e Deep Purple foi a única companhia que tive durante todo o trajeto. Ah, sim, que bons tempos. Eu estava lá na praia e foi quando eu conheci a Mariângela. Ah, Mariângela, ai, que garota incrível, tão formosa. E passamos o dia juntos, bebemos, conversamos e demos muitas risadas, e à noite fizemos amor na Kombi. Ah, Mariângela, você me passou chatos. Ah, que mulher incrível. Ah, sim. É. O cara fica escutando Deep Purple pra lembrar dos tempos de glória, porque, né? E eu tive um professor na universidade que batia exatamente com essa descrição. Era um tiozão, magrinho, calvo, com um rabo de cavalo. E um dia ele chegou na aula com uma caixa de CDs, né? Eu: professor, que CDs são esses? Ah, é minha coletânea do Deep Purple e eu a estou vendendo. Então, se algum de vocês se interessa pela banda, fale comigo e nós faremos um trato, eu faço um bom preço. Professor, você não conhece seus alunos? Nessa sala de aula, as pessoas só escutam sertanejo universitário. Você tá falando com o público dos inimigos da HP. Eu nem sei se essa porra de banda ainda existe, mas enfim. Naquele tempo era o O do Borogodó. Você não vai vender esse CD aqui. Eu amo rock clássico e eu odeio Deep Purple. Eu não compraria esse CD. Você acha que alguém nessa sala de aula compraria? Qual é o seu problema? Seu velho desconectado da realidade. E não é nenhuma coisa de velhice cronológica, é velhice mental, né, o que abate os fãs do Deep Purple. Porque eu tive um amigo que ele tem a minha idade e ele era fã de Deep Purple e era um velho. Era um cara na casa dos 20 e tantos anos, na época que eu tinha 20 e tantos anos. Mas ele era um velho, ele era aqueles velhos apocalípticos, sabe? Sabe, aqueles velhos que estão sempre esperando o pior da humanidade, estão sempre pregando o fim do mundo, eles trazem uma nuvem de trevas por onde passam, né? É, esse governo aí, não sei não, viu? Esse governo aí vai destruir o Brasil, a única solução é uma guerra civil, vocês vão ver, vai estourar uma revolução nesse país! Não vai, vô. Ah, desculpa, você não é meu avô, você é meu amigo, que tem a minha idade. Meu Deus, você é velho. É, tem esses caras. E o cara era fã de Deep Purple, era obcecado por Deep Purple. Né? Pelo menos ele assumiu o quanto ele era velho. Pelo menos ele dizia: ah, não, Deep Purple é banda de velho, por isso que eu gosto. Idiota. Maldito. Espero que esse cara tenha sido atropelado por um caminhão de AIDS. Um caminhão carregando o vírus da AIDS? Não, um caminhão feito do vírus da AIDS. Eu quero que...
espero que... E outra coisa. Smoke on the Water. Que música mais básica. Todo vagabundo que resolve aprender a tocar guitarra, primeira música que eles aprendem a tirar, essa porra de Smoke on the Water. Aí fica lá o moleque gordo de com a bochecha cheia de rosácea, e ele fica lá no quarto dele. Bem, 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 bem. Nossa, meu, tô tocando muito, meu. Todo mundo que pega uma guitarra na mão aprende a tocar Smoke on the Water. Se eu pegasse uma guitarra agora, eu ia conseguir tirar essa porra dessa música. Todo mundo tira essa música. Todo mundo sabe tocar Smoke on the Water, seu moleque desgraçado. Pior são aqueles guitarristas que só sabem tocar Smoke on the Water, eles nunca progridem. É a única merda de acorde... É acorde, né, que se chama isso. Eu sou ignorante musical, eu já falei. Eu sou ignorante musical e até eu consigo tocar Smoke on the Water se precisar. Moleque só fica tocando isso por anos, ele não progride, ele não aprende a tocar um Detroit Rock City, ele não aprende a tocar nada mais. Number of the Beast, nada, ele fica só no Smoke on the Water o resto da vida. Ele fica dedilhando a guitarra, dedilhando... É aquele cara que pega a guitarra e fica lá... Quando os amigos estão por perto... Né, o que você tá fazendo, Thiaguinho? Ah, eu tô aquecendo os dedos, cara, porque logo irei tocar. E ele fica só nisso. Aí de repente ele decide tocar. De repente ele decide que quer impressionar todo mundo. Aí ele vai tocar. Aí ele começa. Como eu odeio Deep Purple! Eu odeio! Não suporto! Na minha opinião, devia ter acontecido uma guerra de bandas e o Black Sabbath devia ter comido Deep Purple. Tony Iommi sozinho come o Deep Purple inteiro. Nem precisa da ajuda dos outros, o Ozzy pode ficar só lá olhando. Tommy just hates the fucking band! He did it by himself, Sharon! He did it for himself! Ozzy, Deus o tenha. Não, Ozzy não morreu, mas olha... Eu tô sempre preparado. Não, eu acho que o Ozzy... O Ozzy é como o Keith Richards. Ele vai ser eterno. Né? Quando rolar a guerra nuclear que extermina toda a humanidade, o Keith Richards e o Ozzy vão lutar pra disputar quem vai ser o rei das baratas. Lutar pra disputar... Boa construção de frase, Hammer. É assim mesmo que você faz. Você vai ter um futuro brilhante no rádio se continuar assim. É isso aí. Ai, ai. Quase 10 minutos de vídeo e ainda não falei do game. Então vamos lá, vamos jogar... Não, não vamos, já estamos. Estamos jogando Giga Wing. Que é um game de navinha da Capcom. Meu Deus, eu falei um game de navinha? Não, é um shooter, eu não falo game de navinha, eu sou melhor que vocês. Não, não, é um shooter. Shooter. Isso. Não vou me misturar com essa gentalha, falar navinha. Mas é. E Giga Wing, que saiu pra fliperamas e pro Dreamcast. Na história do game... Né? O game se passa em um cenário steampunk, pós Quarta Guerra Mundial, né? Ou seja, depois da época em que o Ozzy e o Keith Richards duelaram pelo domínio da civilização, né? Depois da treta entre os dois, a civilização se reergueu e chegou a esse ponto steampunk. E aí um medalhão do mal surgiu e começou a causar calamidades pelo planeta. Não, sério, o vilão da história é um medalhão. É um medalhão consciente, ao que parece. E aí, quatro heróis do bem que odeiam o mal pensaram: este medalhão tá fudendo todo mundo. Agora, a gente está na hora de...
E aí eles subiram em seus aviões e saíram atirando em todo mundo, porque de alguma forma isso vai trazer a paz. É. E é isso. Olha, Street Fighter não tem uma grande história. Vocês acham que um shooter vai ter? Se bem que Death Smiles tentava, mas... Né? Não! Sim, eu tô jogando com invencibilidade. Eu acho que isso é óbvio, né? Faça-me o favor. E... Eu estou jogando com a freirinha. Porque um dos personagens do game é uma freira. E... Eu tive de jogar com ela. Não dava pra escolher outro personagem. Porque quando a vida te dá uma freira, você coloca ela numa nave espacial e manda ela lutar contra vilões armados até os dentes. É. E esse game também tem uma menina tigre. Deve ter tanto hentai dessas duas. É. Eu nunca procurei. Não que eu não procure hentai, mas de Gigawing eu nunca procurei. Mas o que deve ter de imagem dessas duas fazendo coisas pouco cristãs, o que é irônico porque uma delas é uma freira, né? Façam o teste, entrem no Google e joguem Gigawing Hentai depois de assistirem esse vídeo. Assistam esse vídeo até o final, depois vocês atendem aos seus instintos animalescos. Deve ter. Vão lá e procurem. Depois venham nos comentários e me digam o que acharam. É. Ó, a freirinha, que bonitinha. Ó. Mas, ó, mesmo sabendo que existe muito hentai dessa menina, eu vou dizer pra vocês. Eu nunca entendi fetiche por freira. De verdade. E olha que eu tento manter a mente aberta quanto a isso. Tá? Quanto a fetiches, eu tento entender por que que as pessoas gostam daquilo que gostam. De verdade. Por exemplo, clássico. Empregada. Né? Empregadinha francesa. Por que que tem gente que tem tesão por isso? É a posição da servidão em que a empregada se encontra. É a fantasia de que aquela garota... Trabalha pra você e vai fazer tudo o que você quiser. E se você virar pra ela e disser, Mariana, um boquete, agora. Ela tem de te obedecer. Porque é a posição dela dentro da história. É fetiche por policial. Que é? É pegar uma figura de autoridade, puxar ela pro seu nível. Ou colocar ela abaixo de você, dependendo do que você gostar. É enfermeira. Quem é a enfermeira? É a pessoa que cuida de você quando você tá doente, quando você tá vulnerável, quando você não pode se defender. E ela aproveita esse seu momento de fraqueza e te transforma em um objeto pro prazer dela. O cara que curte enfermeira, ele curte ser transformado em um objeto. É? Professora. Professora, de novo, é a ideia da figura de autoridade. É a pessoa que tá acima de você hierarquicamente... Ela pode mandar em você, tecnicamente. Então, ela usa esse poder pra te transformar em um brinquedo. E também pra te ensinar sobre as coisas boas da vida. Né? Ensinar, abre aspas, fecha aspas. Né? E professora é até bem compreensível, porque... Quem nunca se apaixonou por uma professora na vida? Quem? Todo mundo se apaixonou. Ah, vocês meninas também. Vocês também, as três meninas que assistem esse canal. Tenho certeza que teve ao menos um professor na vida de vocês que era tão gato que assim que ele entrava na sala de aula, vocês ovulavam. É! Eu sei! Eu tive um professor de literatura no ginásio, que ele entrava, as meninas suspiravam. Eu não tô brincando. Uma delas escreveu uma canção de amor pra esse cara. É o quanto ele era bonito. É. E eu tive uma professora de literatura no cursinho que... Eu era louco por ela.
mas eu era completamente apaixonado pela mulher. É, era linda. Era baixinha, bem branquinha, cabelo preto feito à noite, comprido, chegando até a cintura. Ela era basicamente a Marceline versão acadêmica, de óculos. Imagina a Marceline de óculos dando aula de literatura. Era ela. Puta que pariu, que mulher linda. Eu era apaixonado por ela. Mas é. Né? Aí eu consigo entender todos esses fetiches. Todos eles têm uma explicação, todos eles têm uma funcionalidade na existência humana. Freira não. Eu não consigo entender como alguém teria tesão numa freira. Ou que aquelas criaturas que se vestem de pinguim, que espancam os alunos em internato, quando não abusam sexualmente deles, aí nesse caso eu acho que até dá pra entender algo, que são ainda menos interessantes do que um episódio de Lost. Por que alguém teria fetiche nisso? Tudo bem, a freirinha de Giga Wing é uma gracinha. Ok, vamos pensar agora. Tá, pensem com o Hammer. Por que alguém poderia ter tesão em uma freira? Vamos pensar. Qual seria o motivo? Não vou começar. Corrupção. Hã? Hã? Olha só, pensem com o Hammer. A freirinha do Giga Wing, vai, ela parece ter o quê? Uns 19, 20 anos. Ela acabou de começar a vida de freira. Fetiche com ela talvez tenha a ver com corrupção. Pegar essa pessoa que decidiu viver em celibato, viver em pureza e entregar a vida pra religião. Pegar essa pessoa, corrompê-la e mostrar pra ela os prazeres carnais. E em uma bela noite de foda, destruir com toda a fé e toda a devoção a Deus que ela nutriu por uma vida inteira. Hã? Hã? O que vocês acham? Faz sentido, não faz? Hã? Claro que faz sentido, mas... E zaz, e zoom, e pau! Ah, eu devia ter sido psicólogo, porque ninguém entende a mente humana como Hammer. Ah! Mas é. Ah! Entendi porque alguém ia querer comer uma freira. Eu acho fascinante que a maioria dos filmes, animes, games e o que quer que seja que tenha uma freira, é sempre uma freira extremamente gatinha. Nunca é aqueles jaburu que a gente vê em colégio católico. Que é aquela senhora que deve ter lavado os pés da princesa Isabel. E ela ainda tá lá. Porque a mulher, ela faz barulho de gargarejo conforme ela anda. Eu não consegui encontrar um termo bom pra definir, mas a mulher vai andando, ela... Ela range, mas é um rangido úmido, sabe? É um gargarejo. A cada passo que ela dá. É. Dessas. Outro dia eu tava no mercado, eu vi uma freira lá, ela tava saindo com umas 10 caixas de bombom de licor. Olha, isso me parece inapropriado. Que é isso? Tu vai encher a cara, mulher. Que é isso? Ah, mas é bombom. Mas 10 caixas? 10 caixas de bombom de licor? Você não tá comprando essas 10 caixas pelo chocolate. Fala a verdade. Que? Toda freira adora bombom de licor. Eu estudei em colégio de freiras. Não, eu sei. Eu sempre vi as mulheres lá com caixa de bombom de licor. Por que que freira gosta tanto de bombom de licor? Eu não entendo. Quer dizer, elas não podem beber a menos que seja bombom de licor. Bombom de licor tá liberado por Jesus. É isso. Mas Jesus aparece pra elas, não beberão. Ah, podemos comer bombom de licor? Jesus parou, coçou a cabeça. Ah,
Me pegou nos trâmites legais. Tudo bem, pode. Sem problemas. É. Pois é. É. O que importa é que eu tô muito orgulhoso de descobrir por que alguém ia querer trepar com uma freira. É. Como estudante de hentai que eu sou, estou muito feliz com essa descoberta. Sim. Sim, estudante de hentai. Eu sou fascinado por arte erótica. Punheteiro. Como se você não ficasse até as 3 da manhã procurando hentai de Adventure Time. É. Você pega e digita no Google. Fim, princesa Jujuba e estupro. E aí você fica procurando. Como se você não fizesse isso. Eu sei. Eu sei o que você faz de madrugada. Quando você acha que teus pais estão dormindo. Eu sei. Seu fariseu. É. Seu chupador de tênias. Te conheço. Conheço seu tipo. Mas é. Eu tenho um fascínio por hentai. De verdade. Como gênero de histórias. Mesmo. Quando eu falo hentai, eu me refiro principalmente ao que é produzido no Japão. Né? Mas, enfim. Né? Porque assim. No Japão, tudo é segmentado. Absolutamente tudo é segmentado. Vocês já devem ter percebido isso. Né? Vai, você pega anime. Anime de ação. Pra menino é Dragon Ball. Pra menina é Sailor Moon. Ambos têm criaturas fantásticas lutando contra monstros e demônios pra proteger a Terra. Mas cada um tem seu tipo de narrativa. Cada um tem a sua forma de desenvolver os personagens. Cada um tem seus blá de blá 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 blá. Né? Aí lá tem anime pra criança. Tem anime pra adolescente. Pra pré-adolescente. Tem anime pra adulto. Né? Porque o público que assiste um Jinro da Wolf Brigade não é o mesmo público que assiste Hantaro. Definitivamente. Tokusatsu lá é segmentado. Kamen Rider Den-O passa na TV, é pra um público pré-adolescente. Quer dizer, o roteiro é bem escrito bastante e tem piadas adultas camufladas o suficiente pra entreter os adultos também, mas... No geral, é para um público pré-adolescente. Aí me lançam no cinema o filme Kamen Rider One, que é uma reimaginação do Kamen Rider original de 1972 ou 73, sei lá que ano saiu essa merda. E é um filme, assim, pesado, denso, mas ainda é tokusatsu. Só que é para adulto. Então, lá, tudo é segmentado. Eu acho fascinante como até o erotismo japonês é extremamente segmentado. Agora tá me dando uma sensação de déjà vu, eu tenho certeza que eu já falei disso em outro Let's Play. Dane-se, vou falar de novo hoje. Né? Mas enfim. O ocidental acha que o erotismo japonês é só tentáculos. É a menina tá andando na rua, tá lá... Né? Acho que eu devia ter feito ela cantando alguma música de anime. Né? A menininha saiu da escola e tá indo pra casa cantando... Aí, de repente, brota os tentáculos do esgoto. Agarram ela, né? E a menina... E aí os tentáculos começam... E o resto todo mundo sabe. Quando não são tentáculos, é a história onde a menina é arrastada pelos colegas de classe, todos degenerados, até o ginásio vazio e ela é estuprada em grupo por 50 caras. Ou é a história onde... O vagão de metrô inteiro se junta pra estuprar a garota. O ocidental acha que o erotismo japonês é só estupro. E não. Uma fatia dele é. Porque é uma fantasia, como qualquer outra. Os japoneses, diferente de nós, ocidentais, que a gente olha pra GTA V e fica pensando, oh, meu Deus, as criancinhas, elas vão sair matando gente depois que jogar esse game. No Japão, eles colocam uma barreira muito clara entre realidade e ficção. Eles têm a noção clara de que a ficção não vai te estimular a sair matando gente ou estuprando gente. Pelo contrário, é uma válvula de escape para as pressões do mundo, da vida real. Hã?
Ah, mas por que que só mangá de estupro então aparece aqui pra gente que é ocidental? Porque é algo tão alienígena e absurdo pra nós que a gente fica fascinado e acaba vindo pra cá, acaba chamando a atenção. Hã? Mas lá o mercado de erotismo é extremamente segmentado. Não é só mangá de estupro. Tem muito hentai que é romance também. Tem. Né? Uma das narrativas mais clássicas de hentai é a dona de casa solitária, né? É a mulher que já tem uma certa idade, 25 anos, porque no Japão, com 21 anos, a mulher já é considerada idosa. Ela tem uma certa idade, mas ela ainda é extremamente bonita. E... ou ela é viúva, ou ela é casada com um cara que não liga pra ela. Aí, de repente, esse mulherão conhece um rapazote, um cara de uns 18 anos que faz algum trabalho pra ela. Ou ele é o jardineiro, ou ele é o faz-tudo do condomínio, sabe? Aquele, minha máquina de lavar quebrou, vem aqui arrumar. E ele vai. Ou, sei lá, é o garoto que trabalha na lavanderia e entrega as roupas na tua casa. E aí, de repente, essa senhora, de 25 anos, e o rapaz, né, ela seduz ele, eles dão uma trepada que derruba o prédio. E aí eles iniciam um caso, e toda vez que eles se encontram é... só na chincha. Só que, eventualmente, os dois se apaixonam. Aí acontece alguma coisa que eles não podem ficar juntos, tipo, se a moça ainda é casada, ela vira, não dá, eu não posso deixar meu marido por você, né? Se ela é viúva, ela fica, meu Deus, eu estou traindo a memória do meu falecido esposo. Sempre tem alguma coisa assim, né? Ou se ela é viúva e tem filhos, eu não posso pensar só em você, eu tenho de pensar na minha filha, e esse nosso namoro talvez faça mal a ela, babá, né? Sempre tem um empecilho. Mas, eventualmente, o amor conquista tudo, os dois ficam juntos e ficam livres pra trocar fluidos corporais o quanto quiserem pelo resto da vida. É. Né? É uma beleza. Eu adoro esses rentais com romance, porque eu sou um romântico. Né? Eu sou um romântico desesperado. Então eu gosto dessas histórias onde, assim, dois personagens solitários, um rapaz perdido na vida e uma mulher adulta que já tinha desistido do amor, se encontram e... BUM! Né? Eu gosto. E de acordo com uma amiga minha que já viajou pro Japão, é bem capaz de que isso não seja só um tema de hentai. É bem capaz que esse tipo de coisa aconteça muito por lá. Porque ela falou que ela passeava por Tóquio, né? Ela via umas senhoras japonesas lindas, assim, mulheres na casa dos 30, 35 anos, lindas, bem arrumadas, bem vestidas, bem, sabe? Você olha pra elas são estonteantes, você fica de queixo caído de ver o quanto elas são bonitas. E você sabe que os maridos não ligam pra elas. Os caras são tudo um bando de salaryman, oprimidos pelo senhor Takeshi. Ficam tudo de 12 a 15 horas por dia no escritório. Chegam em casa, tá lá aquela mulher linda com baby doll transparente. Oi, amor. O cara só pega, ele desmaia de cara, ele cai de cara no futon, não levanta até a manhã seguinte e fica a mulher lá frustrada. Fica... ai. 6 meses na seca e contando. Aí, de repente, aparece um guri bonitão pra consertar o encanamento dela. Encanamento. Né? A mulher segue o chamado da natureza. Eu acho fascinante isso. E tem mais uma coisa que eu gosto em quadrinho hentai. Artistas eróticos são os melhores desenhistas do mundo. Porque nas histórias deles só vai ter gente pelada. Então eles têm de aprender a desenhar anatomia melhor que qualquer um. Porque se eles não sabem desenhar anatomia, o quadrinho não fica excitante, ele fica bizonho.
Olha os desenhos do Rob Liefeld. Olha. As mulheres dele são bonitas. Não, não são. Elas são grotescas. Os homens que ele desenha... Não, os homens que ele desenha parecem... parecem ilustração de cartaz sobre os perigos do anabolizante. Podem procurar. Artistas de hentai são alguns dos melhores desenhistas do mundo. Estúdio Saigado... Dandon Fuga, é uma garota que tem uma página no DeviantArt, ela desenha que é uma maravilha, ó, podem ir atrás. Milo Manara não, Milo Manara é um saco, né? Todas as mulheres dele têm o mesmo corpo, a mesma cara, só muda a peruca. É ridículo.